Quero falar para você agora, prepara para mim, por gentileza, o VT, produção desse último comercial que chegou para a gente aqui, do Supermercado Real. Atenção você, que quer garantir ofertas para você e para sua família. O Supermercado Real está com ofertas e promoções especiais para você fazer as suas compras no lugar certo. Se você quer se sentir bem, o lugar certo para você é lá no Supermercado Real. Rua Antônio de Castro, Vilas Boas, número 825, lá na Vila Ribeiro. O endereço, todo mundo já sabe, o endereço da economia. Um abraço pro Purga, um abraço pro Guilherme e para todos os colaboradores e família do Supermercado Real que atendem a gente de braços abertos. É o atendimento que a gente merece, de família para família. Na tela para você, as principais ofertas dessa semana, olha só. Top 10 ofertas imperdíveis do Supermercado Real. Cerveja Amstel, lata 269ml, 1,89. Bisteca do Contra Filé, quilo 28,89. Linguiça Toscana, quilo só 12,69. Ovos brancos, dúzia 4,75. Costela suína com osso e pele, quilo 15,99. Hambúrguer Friboi, 56 gramas, 95 centavos. Iogurte Lactobon, 510 gramas, só 1,97 a bandeja. Arroz Cajueiro, 5 quilos, só 13,99. E coxa e sobrecoxa com porção dorsal, quilo só 7,97. Cerveja Skol ou Brahma, 300 ml, litrinho, sem casco, 1,78. Top 10 ofertas imperdíveis do Supermercado Real. Venha, aproveite e faça muita economia. Supermercado Real.